Alô você, concurseiro de todo o Brasil, é um prazer mais uma vez estar aqui com vocês. Sou o professor Jefferson Fiel, professor de estatística de raciocínio lógico e quero desejar a você aí, seja bem-vindo a este site de sucesso, este site que tem preparado aí campeões e campeãs por todo o território brasileiro. Em especial a você que vai fazer o concurso do Banco do Brasil, esta aula é voltada inteiramente para você. É uma aula de véspera, para que você aí tenha toda a tranquilidade, toda a destreza para conseguir realizar bem essa prova que vai acontecer, ok? Então vem comigo, segue aí as dicas que nós iremos dar. Nós vamos nessa aula resolver alguns exercícios de matemática que exigem conhecimentos lógicos, ok? Então nós vamos usar do raciocínio lógico essa ferramenta muito interessante, muito importante, para que você consiga resolver problemas matemáticos sem necessariamente ter que fazer aqueles cálculos muito grandes, ok? Então fica a dica aí, vem comigo, tá? Antes da gente resolver, é importante que a gente entenda o que é o raciocínio lógico matemático, o que ele busca com isso, ok? Então, raciocínio lógico matemático, vamos entender isso. Qual que é a definição de raciocínio lógico matemático? O raciocínio lógico matemático, ele exige do aluno o quê? Uma interpretação de informações. Tem que buscar relações entre o que foi apresentado e o conhecimento adquirido. Como assim, professor? Nós temos um conhecimento da base da matemática, das suas operações aritméticas. Então, esse conhecimento é necessário para resolver exercícios que envolvam o uso de raciocínio. Então, no caso, o número e suas relações. Então, para que isso aconteça, é necessário o quê? Uma boa base teórica da matemática. Então, para você que tem aquela dificuldade em resolver alguns cálculos matemáticos, é necessário, sim, dar uma assistida nas aulas lá do professor Roberto. Lá tem algumas aulas de matemática, que é a base da matemática. É muito importante isso. Eu sempre friso para os alunos que para que a gente saia bem num concurso, nós não precisamos ter muito conhecimento, mas dois são muito importantes. Primeiro deles, conhecer as operações básicas da matemática. O que, são operações básicas da matemática? É a adição, a subtração, a multiplicação e a divisão. Professor, só isso? Essa é a base da matemática. Isso todo aluno tem que saber dominar bem. Depois, o aluno tem que saber pensar. Porque o aluno que sabe pensar, que sabe raciocinar e conhece essa base matemática, ele consegue com certeza resolver inúmeros problemas do concurso. Com certeza. E vocês vão verificar, porque nós preparamos aqui para essa aula de véspera, exercícios da Banca Sesgran Rio, ok? Todos eles que já caíram em concursos, muitos deles já caíram em concursos do Banco do Brasil e de algum outro concurso. Porém, a gente trabalhou com esses exercícios, por quê? Porque é a mesma linha de trabalho que a Sesgran Rio adota, ok? Então, vamos lá. Uma outra coisa importante para que a gente consiga dar bem na resolução dos exercícios é a gente entender o que é necessário para a gente fazer uma boa prova. Então, aqui vai uma dica lá que toda especial para você, principalmente para você que tem dificuldade aí. Tá? A gente pede assim muita tranquilidade, não se desespere, poxa, está bem aí a prova, está faltando aí, já estou na véspera da prova e agora eu não sei. Não se desespere, tá? Agora é um momento de tranquilidade, é um momento que você tem que refletir e focar aquilo que é mais importante, que são as operações básicas da matemática. Acompanhe comigo que você não vai ter dificuldade, ok? Mas veja bem, uma das coisas importantes para a gente dar bem nesses exercícios é alguns conhecimentos sobre diagramas de Venn, Euler, PA, PG, função do primeiro e segundo grau, combinação e probabilidade, ok? Veja bem, professor, mas se eu não souber tudo isso, mas souber as operações básicas e souber pensar, você também vai conseguir resolver. Você vai acompanhar comigo. Uma outra situação é o seguinte, alguns alunos acham que a prova tem pegadinha.
Eu deixo bem claro isso e coloquei até de negrito aqui, prezado concurseiro. A prova não costuma ter pegadinhas. Na real, ela não tem pegadinhas. Não tem como, não tem lógica uma banca de renome como essa, Esgran Rio, ficar colocando pegadinhas. Isso aí já caiu por terra. O que existe, na realidade, é uma má interpretação textual ou simplesmente uma desatenção total. O concurseiro está lá diante da prova, lê muito rapidamente, não presta atenção no que o texto está informando, e aí ele dá uma resposta errada. Ou então ele interpreta errado. Isso acontece. Tomar cuidado com questões tipo assim, marque a alternativa falsa, mandou marcar falso, o indivíduo marca verdadeira. Aí depois ele fala, poxa, é pegadinha. Não é pegadinha, é questão de atenção. Ele não mandou marcar falsa, por que você marcou a verdadeira? Então é atenção, ok? De todas as alternativas abaixo está incorreta, ele quer que você marque a incorreta. Então são situações que a gente tem que estar atento, são palavras que estão presentes constantemente nos concursos, não só do Banco do Brasil, mas num geral, aparecem essas palavras que, de uma certa forma, causa dúvida. Mas se você prestar atenção no que está sendo perguntado, você não terá dificuldade, ok? Bom, então esse negócio de pegadinha, gente, não existe não. Tá? O que a gente pede para vocês é uma leitura atenciosa, focar. Você tem que saber o que o exercício está perguntando. Se eu virasse para você agora, prezado concurseiro, e dissesse assim, responda para mim. Você certamente vai estar olhando, ué, professor, o senhor quer que eu responda o quê? Exatamente. Essa deve ser a pergunta que deve estar passando na sua cabeça. Por que que você irá falar isso? Porque você não sabe o que eu perguntei. Eu simplesmente pedi para você responder. E aí, você vai responder o quê, se você não sabe a pergunta? Então, a tese que eu tenho é a seguinte, se você não sabe o que está sendo perguntado, você não sabe o que deve ser respondido. Então, uma das primeiras coisas que nós devemos fazer diante de uma questão é entender o que o teste, o que aquele exercício, aquele problema está pedindo. Porque se eu entendo o que ele está pedindo, eu vou saber o que eu devo responder, ok? Beleza? Mesmo que às vezes eu não saiba a contento a resposta, eu vou ter pelo menos condições de eliminar algumas alternativas. Porque eu sei a pergunta e eu sei que algumas alternativas não condizem com aquela pergunta. Já aumenta a probabilidade de chance. Então, por isso que é muito interessante a gente entender o texto. Ok? Então, raciocínio lógico, matemático, galera, é isso daqui. Tá? Vamos ver agora, na prática, alguns exercícios. E vamos resolver juntos aqui, ok? Então, vamos trabalhar com a banca 6 Gran Rio. Bom, isso aqui é um exemplo de um exercício que exige raciocínio lógico matemático, ok? Vou colocar as alternativas aqui. Ó. Temos 5 alternativas. Vejam bem, acompanhem comigo. Assinale a alternativa que completa a série seguinte. Observe que eu tenho uma série numeral aqui. Eu tenho o número 9, eu tenho o número 16, eu tenho o número 25, eu tenho o número 36. Essa questão pede para mim marcar a alternativa para dizer qual é o próximo número aqui. Bom, esse é um tipo de exercício que abre várias linhas de raciocínio. Nós podemos nos direcionar de diversas formas, tá? Mas qual é a recomendação inicial quando a gente está diante de um exercício desse tipo, que indica uma série? É verificar uma diferença ou uma soma. A gente verifica o seguinte, de 16 para 9 a diferença é 7. De 16 para 25 a diferença é 9, aí já aumentou. Já não é a mesma. Então, a gente observa que não está tendo uma lógica constante aí de valores. Então, eu já descarto essa possibilidade. Mas é a primeira coisa que eu devo tentar. Né? É a primeira coisa que eu devo tentar. Bom, uma outra situação que eu posso verificar aqui é o seguinte. Se vocês prestarem bem atenção, o 9, o 16, o 25, o 36, todos eles são números chamados de quadrado perfeito. O que é um quadrado perfeito? É aquele número que tem uma raiz quadrada exata. Todo número que tem uma raiz quadrada exata, ele é um quadrado perfeito, porque ele é oriundo de um número que foi elevado ao quadrado. Ok? Então, veja bem,
O 9, o 9, nós podemos representá-lo como sendo quem? 3 ao quadrado. 3 ao quadrado é 9. Aí vocês observam que na sequência é 16. E o 16 é representado por quem? Por 4 ao quadrado. Ok? Aí depois, na sequência, vem o 25. E o 25 pode ser representado por 5 ao quadrado. Ok? Na sequência, vem o 36. E o 36 pode ser representado por 6 ao quadrado. Então, observe que eu tenho aqui uma sequência lógica. Ó. 3 ao quadrado, depois 4 ao quadrado, depois 5 ao quadrado, depois 6 ao quadrado. Quem vai ser o próximo? Isso mesmo, 7 ao quadrado. E 7 ao quadrado é 7 vezes 7, que é igual a 49. Portanto, a nossa resposta aqui, 49. Entenderam aí o que, que quer dizer o raciocínio lógico-matemático? Na real, o raciocínio lógico-matemático não vai envolver aqueles conhecimentos de raciocínio lógico, de proposições lógicas, de argumentação. Não é isso. Isso não vai ser cobrado no concurso do Banco do Brasil. O que vai ser cobrado no Banco do Brasil são probleminhas que vai exigir de você o pensar. E esse ato de pensar é o que a gente chama de raciocínio lógico-matemático. Por que raciocínio lógico-matemático? Porque eu tenho que pensar envolvendo os conhecimentos aritméticos, geométricos, trigonométricos que a gente tem da matemática. Ok? Então é isso que a banca Sesgran Rio faz. Beleza, galera? Compreenderam aqui? Então, é algo simples, mas que às vezes o aluno olha para uma sequência dessa, ele não consegue enxergar. Ele não consegue. Então a gente tem que começar a tentar alternativas. Beleza? Bom, então vamos lá resolver exercício da Sesgran Rio, voltada especificamente para você que vai fazer concurso do Banco do Brasil aí para o cargo de escriturário. Ok? Primeiro exercício aqui. Considere X e Y. Números tais que 4x mais 3y igual a 3x mais 5y. É correto afirmar que, veja bem, o que eu disse para vocês inicialmente? Diante de uma questão, eu tenho que entender o que está perguntando. Então, ela está perguntando aqui, ó, é correto afirmar. Então, ele quer que eu marque a alternativa correta. Ok? De tudo isso que está disposto como alternativa, uma delas vai condizer com a verdade. Então, ele quer que eu marque qual é a que expressa a verdade. Veja bem, foi dado aqui uma equaçãozinha, 4x mais 3y igual a 3x mais 5y. E para que eu chegue em uma dessas alternativas, é muito simples a resolução. Basta eu desenvolver isso daqui. Como que nós desenvolvemos? Nós desenvolvemos usando conhecimentos matemáticos de relação de equaçãozinha do primeiro grau. Eu vou ter que isolar uma variável, eu tenho duas variáveis aqui, uma variável x e uma variável y. Então, eu tenho que isolar uma variável de um lado da igualdade e a outra variável do outro lado da igualdade. Por que que eu vou fazer isso? Observem as alternativas. Galera, a alternativa diz tudo. É a alternativa que vai nos direcionar de que forma que nós vamos ter que agir. O nosso agir depende das alternativas. Como as alternativas, todas elas, têm uma relação de y com x, de um lado e do outro, olha só, y de um lado, x do outro, eu vou ter que desenvolver aquilo ali de tal forma que eu chegue em algo desse tipo, para poder verificar qual delas condiz com a verdade. Aí, qual que é o conhecimento que a gente tem que ter? De equaçãozinha do primeiro grau. A gente sabe que uma equação, uma variável, quando nós trocamos ela de um lado para o outro, nós temos que fazer a inversão do seu sinal. Se ela é positiva, ela vai para o outro lado negativa. Se é negativa, ela vai para o outro lado positiva. Nós sabemos disso. Então, esse conhecimento nós vamos ter que usar aqui. Ok? Então, ó, 4x mais 3y igual a 3x mais 5y. 4x mais 3y igual a 3x
mais 5y, ok? Eu vou isolar o y de um lado e o x do outro. Bom, vou passar o y para lá e vou passar o x para cá. Então, veja bem, esse 3y ele é positivo. Vou passar ele para o outro lado, eu vou ter que trocar o sinal dele. Professor, mas eu não poderia passar o 5 para cá? Poderia. Você pode escolher quem você quer do lado de cá. Eu vou optar de deixar o x, mas se você quiser fazer diferente, não tem problema. Então, vai ficar assim, ó. 4x, esse 3x está do lado de lá, olha o sinal de igualdade aqui, ele está do lado de lá, eu vou trazer ele para o lado de cá, então eu tenho que trocar o sinal, ele é positivo, vem para cá, negativo. Igual, por que eu coloquei o igual? Porque não tem mais nenhum x para mim trabalhar. Agora eu vou colocar os y. O 5y, ele já está do outro lado. Se ele já está do outro lado, eu não preciso mexer no sinal dele. Ele continua com o mesmo sinal. Agora o 3y, ele estava do lado de cá, que a gente chama de primeiro membro, do lado esquerdo da igualdade. Então, se eu vou transferi-lo para o outro lado, eu tenho que trocar o sinal dele. Então, ele vem para cá, menos 3y. Troca de lado, troca o sinal. Agora, eu tenho aqui duas operações matemáticas, nas quais os termos possuem sinais diferentes. Aí, o que diz a regra de números inteiros? Na operação de números com sinais diferentes, a gente subtrai e conserva o sinal do maior. O 4 é positivo, o 3 é negativo. Sinais diferentes, subtrai e conserva o sinal do maior. Quero chamar a atenção dos senhores, porque aqui nós não fazemos jogo de sinal, mais com menos, menos. Não se faz jogo de sinal. O jogo de sinal na matemática, ele só é feito quando nós estamos multiplicando ou dividindo. Quando nós estivermos somando ou subtraindo, a regra de sinal é a seguinte. Se os termos tiverem os mesmos sinais, os mesmos, pode ser os dois positivos, pode ser os dois negativos. Se eles tiverem os mesmos sinais, soma e conserva o sinal. Se eles tiverem sinais diferentes, um positivo e outro negativo, nós subtraímos o maior menos o menor e conservamos o sinal do maior, ok? Essa é a regra. Então, 4 tira 3... vai sobrar x. Professor, mas não é 1x? O 1 não há necessidade de ser mostrado. Toda vez que for 1, você pode deixar simplesmente a letra, ok? Mas se você quiser colocar, também não está errado. 1x e x é a mesma coisa, ok? Porque quando eu digo 4x, quer dizer que eu tenho o x 4 vezes. Isso que é 4x, eu tenho x 4 vezes. Como eu tirei 3x, sobrou quanto? Sobrou 1 só, ok? Sobrou somente 1x. Bom, e do outro lado? Do outro lado nós temos 5y, nós temos 5y, e eu vou tirar 3, vai sobrar 2y somente. Então, x igual a 2y. Bom, veja bem, essa relação não existe aqui. Da forma como está ali, x igual a 2y. Eu tenho y igual a 2x, mas x igual a 2y eu não tenho. O que eu vou ter que fazer? Observe o seguinte, eu disse que para trocar um número de um lado para o outro, se ele estiver somando, ele vai subtraindo, se estiver subtraindo, ele vai somando. Agora, professor, e se ele estiver multiplicando ou dividindo? São as operações inversas, multiplicação e divisão. Se ele está multiplicando, ele vai dividindo. Se ele está dividindo, ele passa multiplicando. Então, observe o seguinte. O 2, ele está multiplicando o y. Quando não aparece nenhum sinal entre o número e a letra, é porque está implícito o sinal de multiplicação. Então, 2y, a leitura correta é 2 vezes y. Então, o 2 está multiplicando. Se eu passar ele para o lado de cá, para o primeiro membro, ele vai vir dividindo. Então, vai ficar assim, ó. X dividido por 2 igual a y. Então, se x sobre 2 é igual a y, implica em quê? Que y é igual a x sobre 2. Eu posso fazer a inversão tranquilamente. Se x sobre 2 é igual a y, é porque y é igual a x sobre 2. E aí, tem essa alternativa aqui? Tem, na letra A.
que é a nossa resposta correta aqui. Y igual a x sobre 2, ok? Viram como é um exercício relativamente fácil? E qual é o conhecimento que exigiu aqui? Exigiu um conhecimento grande? Não. Equaçãozinha do primeiro grau, só tomar cuidado de transferir de um lado para o outro, trocar o sinal, simples, somando, passa subtraindo, multiplicando, passa dividindo, sinais iguais, soma e conserva o sinal, sinais diferentes, subtrai e conserva o sinal do maior. Simples assim, ok? Beleza? Então vamos aí para o exercício 2. O próximo exercício nosso, próximo desafio. Observem o seguinte. Esse é um exercício que nós não iremos fazer cálculos, grandes cálculos para resolvê-lo. Mas nós vamos ter que usar de raciocínio, de pensamento. Olha só, vamos fazer a leitura bem atenciosa dele. Um grupo de 40 pessoas, homens e mulheres, está reunido em uma sala. Todos têm mais de 30 e menos de 50. Alguns homens têm menos de 40 anos e algumas mulheres mais de 35 anos. Considere que a idade de cada pessoa seja representada por um número inteiro, anos completados até a presente data. Desse modo, afirma-se que, nesse grupo A, letra A, 19 pessoas, no mínimo, de idades diferentes, um homem, pelo menos, de 45 anos, alguma mulher de 39 anos, pessoas com a mesma idade, um homem e uma mulher necessariamente cujas idades são iguais. Então, veja bem, vamos partir do princípio de que para resolver um exercício eu tenho que entender primeiro a pergunta. Então ele deu aqui uma série de informações de um grupo de pessoas. Primeira pergunta, quantas pessoas tem aqui? 40 pessoas. 40. Homens e mulheres. Você observa que em nenhum momento alguma das alternativas fez relação à quantidade de homens ou a quantidade de mulheres, se a quantidade de homens é X ou Y, não fez isso. Beleza, então, não importa quantos homens e quantas mulheres tem, mas existem homens e existem mulheres. Uma outra informação é que todos, isso envolve os homens e as mulheres, todos têm mais de 30 e menos de 50. Aí eu pergunto aos senhores, se o exercício diz que todos têm mais de 30, tem alguém que tem 30 anos? Obviamente que não. Se é mais de 30, quer dizer que não tem 30. Tem 31, tem 32, tem 33, mas 30 não tem. Beleza? Menos de 50, quer dizer que tem 50? Obviamente que não. Vai ter 49, 48, 47, mas 50 não. Ou seja, não tem ninguém com 30 anos e não tem ninguém com 50 anos. Essa é uma outra informação interessante aqui. Alguns homens têm menos de 40 e algumas mulheres mais de 35. Veja bem, essas duas informações, de acordo com as alternativas de resposta, não ajudam em nada. São informações que estão aqui, mas não agregam nenhum valor pelas alternativas de resposta. Mas tudo bem, são informações. A gente deixa em stand-by. Considere que a idade de cada pessoa seja representada por um número inteiro. O que ele quer dizer isso, com isso? Quer dizer que não existe 31 anos e meio, 31 anos e 10 meses. Ou é 31, ou é 32, ou é 33, ou é 34 e assim por diante. Não existe idade fracionada, só existe idade inteira, ok? Por que isso? Porque senão nós íamos cair num valor infinito, não ia ter como chegar numa alternativa coerente.
Beleza, então essas foram as informações. Agora vamos analisar. Isso aqui é um tipo de questão que, para respondermos, a gente tem que analisar cada item separadamente e verificar a veracidade ou não dele. Porque ele está pedindo para nós afirmarmos que é nesse grupo. Então ele quer uma verdade dessas alternativas, alguma delas vai expressar uma verdade sobre esse grupo. Então vamos lá. Letra A. 19 pessoas, no mínimo, de idades diferentes. 19 pessoas, no mínimo, de idades diferentes. Agora veja bem, olha a incoerência aqui. Nós dissemos que é entre 30 e 50, ok? E se vocês prestarem bem atenção, de 30 a 50, porque 30 não entra, porque é mais de 30, ele falou, e 50 também não entra, porque ele falou que é menos de 50. Então eu vou ter aqui o 31, o 32, reticências, e vou até o 49, que é a última idade antes dos 50, porque é só a idade inteira. Veja bem, se nós contarmos quantas idades tem aqui entre 30 e 50, vai dar exatamente 19 idades. Agora veja bem, eu não tenho mais de 19 idades. O máximo que eu posso alcançar é 19 idades. Então essa letra A, ela não está correta simplesmente porque ela disse aqui, ó, no mínimo. E não é no mínimo, seria no máximo. Porque no máximo eu vou ter 19 idades. E não no mínimo, ok? Então a letra A está descartada. Ele disse aqui, na letra B, um homem pelo menos de 45 anos. Como que eu posso afirmar isso? Aonde que está no contexto do exercício algo que me dê essa certeza? Aqui ele fala com relação aos homens o seguinte: alguns homens têm menos de 40. Se eu entendo que alguns têm menos de 40, quer dizer que outros têm mais de 40. Até aí tudo bem. Mas o fato de eu dizer que tem homens com mais de 40 anos não me garante que algum deles vai ter 45. Porque mais de 40 eu tenho o 41, o 42, o 43, o 44, o 46, 47, 48, 49. Ou seja, eu tenho 8 alternativas aí, além do 45. Pode ser que tenha? Pode, mas isso não é uma certeza absoluta. Então, como não trata de uma certeza absoluta, eu não posso considerar isso aqui como uma verdade. Eu não posso afirmar com veracidade isso. Isso aqui é algo possível. E se é possível, como pode ser possível ou não possível, eu não considero como verdade. Então, a letra B também está fora, ok? O mesmo raciocínio vale para a letra C, quando ele diz alguma mulher de 39 anos. O que ele falou com relação às mulheres? Algumas mulheres mais de 35 anos. Mas mais de 35 pode ser 36, 37, 38, 40, 41. O mesmo raciocínio anterior. Então também não posso dizer que isso é uma verdade absoluta. Pode acontecer de ser, pode não ser. Então eu não posso dar essa afirmação, tá? É uma irresponsabilidade a gente dizer que existe alguma mulher de 39 anos, tá? Nós não podemos dizer isso. Bom, letra D. A letra D é a resposta correta dessa alternativa, tá? Já a gente volta nela. Eu vou pular para a letra I. Um homem e uma mulher necessariamente cujas idades são iguais. Também é outra situação que eu não posso afirmar isso, porque eu posso ter homens e mulheres com idades diferentes, porque nada aqui no enunciado do exercício me garante que eles têm idades iguais. Podem ter como podem não ter, porque nada aqui proibiu dos homens terem idades iguais e das mulheres terem idades iguais também entre eles, ok? Então, é uma situação que pode ou não pode acontecer. Eu não tenho como afirmar isso, porque os homens podem tranquilamente ter idade diferente das mulheres, tá? Então, a letra E também está descartada.
Então, a última alternativa que nos restou foi a letra D, pessoas com a mesma idade. Por quê, professor? Que eu posso dizer que isso é uma certeza, uma verdade absoluta. Vamos, pensa comigo. O grupo é de quantas pessoas? 40. 40 pessoas. A idade deles é sempre número inteiro. Ok. Quantas idades eu tenho disponibilizado? 19 idades. Como que eu vou distribuir 19 idades para 40 pessoas? Sem necessariamente ter que repetir a idade. Eu vou ter que repetir. Por quê? Porque eu só tenho 19 idades para atribuir para 40 pessoas. Então eu vou distribuir. A primeira pessoa tem 31, a segunda 32 e tal. Aí quando chegar na 19ª, tem, eu atribuo a idade para ela. Depois eu vou ter que voltar a repetir, porque são 40 pessoas. São 40, então eu vou ter que repetir alguma idade. Ah, professor, então a letra E faz sentido. Não. Por quê? Porque eu posso atribuir a mesma idade de homem com homem e não de homem com mulher. Então eu não posso considerar a letra E como uma verdade absoluta. Tá? Mas a letra D é uma verdade absoluta. Vai ter pessoas, e quando a gente fala pessoas, nós não estamos fazendo distinção de sexo, independente de ser homem ou ser mulher, são pessoas. Pode ser homem com homem, pode ser mulher com mulher, pode ser homem com mulher, mas pessoas vão ter a mesma idade. Isso é uma verdade absoluta. Portanto, a resposta correta aqui, letra D. Beleza? Observem aí que é um exercício que só exigiu uma contagem e o pensar. E a gente resolveria isso aqui com tranquilidade. Se não me falha a memória, isso aqui caiu no concurso de 2012 do Banco do Brasil, se eu não estiver errado. Ok? Mas, independente disso, é da banca Cês Gran Rio também. É um exercício de raciocínio aí, exigindo conhecimentos matemáticos. Vamos lá para o exercício número 3. Para cadastrar-se em um site de compras coletivas, Guilherme precisará criar uma senha numérica com no mínimo 4 e no máximo 6 dígitos. Ele utilizará apenas os algarismos de sua data de nascimento. Olha a data de nascimento dele, 26 de março de 1980. Quantas senhas diferentes Guilherme poderá criar se optar por uma senha sem algarismos repetidos? Aí aqui nós temos as alternativas de resposta. Como que nós vamos desenvolver esse exercício? Bom, veja bem. Ele disse que tem que criar uma senha. Vamos analisar ele aqui. Qual que é o objetivo do exercício? Criação de uma senha numérica. Qual é a condição que ele impôs para a criação dessa senha? Que ela tenha no mínimo 4 e no máximo 6 dígitos. Outra condição, que ele use os algarismos da data de nascimento dele. Outra condição, que os algarismos não sejam repetidos, ok? Então, essas observações feitas, nós podemos efetuar com tranquilidade esse cálculo, ok? Então, vem comigo. Veja bem, primeiro eu vou criar uma senha de 4 dígitos. Depois eu vou ter que criar a senha de 5 dígitos. Depois eu vou ter que criar a senha de 6 dígitos. Então, eu tenho na criação da senha 3 possibilidades. A minha senha pode ser de 4, pode ser de 5 ou pode ser de 6. Por quê, professor? Porque o exercício disse. Ele falou que tem que ter no mínimo 4 e no máximo 6. Então, o Guilherme pode optar por qualquer uma dessas alternativas. Então, eu tenho que considerar todas as possibilidades. Então, veja bem. Primeiramente, vamos verificar quais são os algarismos que o Guilherme tem à sua disposição. Ele tem o algarismo 0. Ele tem o algarismo 1, ele tem o algarismo 2, ele tem o algarismo 3, ele tem o algarismo 6, ele tem o algarismo 8 e tem o algarismo 9. Ok?
Ah, professor, mas o zero de novo aparece duas vezes. Mas o que, que ele falou? Sem algarismos repetidos. Então, eu vou considerar o zero uma única vez. Portanto, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu tenho 7 algarismos à disposição para poder fazer todas as combinações possíveis e verificar quantas senhas ele pode produzir. Então, primeiro passo, vamos verificar com 4 dígitos. 4 dígitos. Com 4 dígitos, como que vai ficar? Vai ficar assim, ó, eu vou colocar assim, 1, 2, 3, 4. 4 dígitos. Veja bem, para resolver isso daqui, nós poderíamos usar conhecimento de análise combinatória, tá? Para quem domina análise combinatória, vai fazer isso com muita tranquilidade. Tá? Mas dentro da análise combinatória, tem 2 princípios básicos, que é o princípio multiplicativo e o princípio aditivo. Nesse caso, especificamente, nós podemos aplicar o princípio multiplicativo. Então, para você, prezado concurseiro aí do Banco do Brasil, que tem dificuldade no cálculo de análise combinatória, vem comigo, vamos usar o princípio multiplicativo. Ele é muito simples, básico, você vai compreender. Como que é o princípio multiplicativo? Nós partimos da quantidade de elementos que nós temos à nossa disposição. Quantos números nós temos à nossa disposição? Quantos algarismos? Nós temos 7 algarismos. Como ele disse que não pode repetir, o que quer dizer isso? Se eu colocar o algarismo 6 aqui, eu não posso mais colocar ele lá. Se eu colocar o 8 aqui, eu não posso mais colocar ele lá, eu não posso repetir ele, ok? Então, veja bem, quantas alternativas eu tenho? Eu tenho 7 alternativas. Então, eu vou colocar aqui, ó, nessa primeira casa, eu tenho 7 possibilidades de escolha. Quero chamar a atenção do senhor e da senhora, não é o algarismo 7. 7 é a quantidade de elementos que eu tenho à minha disposição. Então, eu tenho 7 elementos para escolher nessa posição. De 7 elementos, eu vou ter que escolher um. Vocês concordam? Só pode colocar um, não vou poder colocar os 7. Só vou poder colocar um. Então, eu coloquei um. Sobrou 6. Então, para a próxima casa, quantas alternativas de escolha eu vou ter? 6 alternativas. Por que 6? Porque eu retirei uma daqui. Então, lembrando que esse 6 não é o algarismo 6. 6 porque eu tinha 7 algarismos, escolhi um, então sobrou 6. Vou escolher mais um para essa posição. Quantos que vai sobrar para outra? 5. Vou ter que escolher um entre esses 5. Então, de 5 eu escolhi um, vai sobrar quantos? 4. Aí, veja bem, por que ele é chamado de princípio multiplicativo? Porque o total de combinações que acontece aqui é dada por um produto, por uma multiplicação. Então, eu vou pegar 7 possibilidades na primeira, vezes 6 na segunda, vezes 5 na terceira, vezes 4 na quarta. E fazendo esse produto, 7 vezes 6, 42. 42 vezes 5, 210. 210 vezes 4, 840. Então, o que, que a gente entende com isso? Que com 7 algarismos, Guilherme consegue formar 840 senhas de 4 dígitos sem repetir os algarismos. Ok? Bom, isso é com 4. Eu vou ter que usar o mesmo raciocínio agora para 5 e depois para 6. Vamos lá. 5 dígitos. 5 dígitos. Ok? Agora, nós vamos ter como alternativa 1, 2, 3, 4, 5. Aumentou mais uma. Mas o raciocínio continua sendo o mesmo. Eu tenho quantos algarismos à disposição? Eu tenho 7 algarismos à disposição. Então, quantas possibilidades Guilherme tem para o primeiro? Tem 7. Dos 7, ele vai escolher um, vai sobrar quanto? 6. De 6, ele vai escolher um, vai sobrar quanto? 5.
De 5, ele vai escolher 1, vai sobrar 4. E de 4, ele vai escolher 1, vai sobrar 3. Como trata-se de um princípio multiplicativo, então a quantidade de senhas que Guilherme vai poder criar aqui vai ser o produto de 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4, que dá 840, vezes 3, que vai ser igual a 2.520. Então, o que, que a gente conclui? Que, utilizando 7 dígitos, Guilherme consegue criar 2.520 senhas de 5 dígitos sem repetir os algarismos, ok? Bom, ainda não acabou, porque ele disse senha mínimo de 4 e máximo de 6. Então, agora eu vou ter que repetir o cálculo para 6 dígitos, ok? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dígitos. Mesmo raciocínio. Quantos algarismos eu tenho à disposição? De escolha, 7. Então, na primeira eu tenho 7. Vou escolher 1, vai sobrar 6. Vou escolher 1, vai sobrar 5. Vou escolher 1, vai sobrar 4. Vou escolher 1, vai sobrar 3. Vou escolher 1, vai sobrar 2. Como é um princípio multiplicativo, 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2, a gente sabe que até o 3 dá 2.520, então só resta agora multiplicar 2.520 vezes 2, que vai dar aqui 5.040. Aí, nós temos a seguinte conclusão, que Guilherme consegue formar 5.040 senhas de 6 dígitos utilizando esses 7 algarismos, sem repeti-los. Mas a pergunta não é de 6 ou de 5 ou de 4, é quantas ele consegue formar no total. E essa resposta vai ser dada de que forma? É só pegar esse cara mais esse cara, mais esse cara, fazendo a soma de 840 mais 2.520 mais 5.040, nós vamos encontrar 8.400. Portanto, a resposta dessa questão é 8.400 senhas. Ok? Compreenderam aí? Observem que o aluno que tem o conhecimento da análise combinatória faria isso aí bem com muita facilidade, mas para você que tem aí um pouco mais de dificuldade, usa esse princípio aí que eu falei, que é o princípio multiplicativo, que é o princípio da análise combinatória, e o que, que ele exige? Só saber multiplicar. Lembra o que eu falei no início? Duas coisas é importante para a gente resolver bem os exercícios, os problemas, os testes dos concursos. É conhecer as operações básicas da matemática e pensar. E é isso que nós estamos trabalhando contigo hoje, para que quando você for fazer a sua prova, você tenha toda a tranquilidade de resolvê-la. Beleza? Então vamos aí para mais um exercício. Vou apagar aqui. Exercício número 4. Esse exercício diz o seguinte: se todos os anagramas da palavra Brasil forem dispostos em ordem alfabética, o primeiro anagrama, cuja última letra é B, ocupará que posição? Aí aqui nós temos as alternativas de posição. Bom, vamos abrir um parênteses aqui para dar algumas explicações teóricas. Observe que o exercício começa dizendo quantos anagramas. Essa palavra não é muito familiar para alguns. Para uns é, para outros não. A palavra anagrama, na matemática, quer dizer o seguinte: palavras com ou sem sentido.
É quando eu começo a trocar de posição as letras e vou formando outras palavras. Eu tenho uma palavra principal e aí eu começo a misturar a letra, troco ela de lugar. E assim eu vou formando palavras. Tem palavras que eu formo que vai ter sentido e tem palavras que eu formo que não vai ter sentido. Mas o anagrama é justamente isso. Independente de ter ou não ter sentido, é só a quantidade de palavras que podem ser formadas. Se ela tem ou não tem sentido, não importa, ok? Isso é anagrama. Bom, para nós encontrarmos a quantidade de anagramas, nós vamos também usar o mesmo princípio que nós usamos na anterior. A gente usa de algo chamado fatorial, mas nós não vamos nem entrar nisso. Vamos falar em princípio multiplicativo mesmo, tá? Vamos continuar com a mesma tese para você, principalmente que tem dificuldade, continuar nesse raciocínio. Para você que já está no nível mais avançado, você usa de fatorial, de permutação, tranquilamente você vai conseguir chegar na resposta. Mas vamos lá. Vamos fazer a análise desse exercício. Então ele quer que nós criamos anagramas da palavra Brasil, aí a observação, cuja última letra é B. Só tem um detalhe, ele disse que os anagramas estão dispostos em ordem alfabética. Então nós temos que estar atento para isso. Olha aqui, ó, não tem pegadinha, o exercício está sendo claro. O que ele quer que você faça? Tem que montar o anagrama em ordem alfabética. Beleza? Então vamos lá. Eu escrevi aqui essa palavra Brasil na ordem alfabética. Observe que o A é a primeira letra do alfabeto. Aí na sequência aqui o B, a próxima é o I, né? Aqui está trocado de lugar o R e o S, o L é aqui, né? Tá, na real não é isso daí. Nós temos que tirar isso, a palavra correta não é essa. Vai ficar A, B, I, L, R, S, ok? Houve um equívoco ali. Na ordem alfabética fica assim, ok? O L vem antes do R, beleza. Bom, agora nós vamos criar todos os anagramas para encontrar qual é a posição que esse anagrama na qual a última letra é a letra B, ocupa. Então vamos lá. Primeira situação, nós temos aqui o seguinte. A é a primeira, B é a segunda. Quantas letras tem? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Eu já coloquei duas. Então resta quantas? Uma, duas, três, quatro. Restam quatro. Observem que anagramas são palavras com ou sem sentido. Então essas quatro letras, elas podem ser permutadas de lugar. Eu posso trocar elas de lugar. Eu posso vir com I, L, R, S, eu posso vir com L, R, I, S, e assim vai indo. Então quantas possibilidades de troca eu vou ter aqui? Como eu tenho quatro espaços e tenho quatro letras, eu vou ter 4, 3, 2 e 1. Ou seja, 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Essa aqui é a quantidade de permutação, de troca que eu consigo fazer. Então, começando com a B, eu vou ter 4 vezes 3, 12. 12 vezes 2, 24. 24 vezes 1, 24. Eu consigo formar 24 palavras, tá? Anagramas, começando com a B. Por que que tem que ser AB? Porque ele diz que tem que ser em ordem alfabética. Beleza. Agora, eu vou trocar o B de lugar. Porque em ordem alfabética, o B vai vir para cá. E quem vai vir no lugar do B? O I. Então vai ficar assim, ó. A, I, B. Sobra quantas possibilidades agora? Três. Porque eu passei o B uma casa para frente. Para continuar em ordem alfabética. Então, A e B, quantas possibilidades de troca me restou? Três casas e três letras. Então, eu tenho aqui três possibilidades, eu tenho aqui duas possibilidades e aqui uma possibilidade. Três vezes dois vezes um, seis. Três vezes dois, seis. Seis vezes um, seis.
Ok? Então, começando com A e B, eu consigo montar 6 anagramas. Agora eu vou trocar o B novamente de lugar. Eu já troquei o B com I, agora eu vou trocar o B com L. Então vai ficar assim, ó. A, I, L, B. Observe que eu estou colocando B cada vez mais para frente, porque qual que é o objetivo? Ele tem que ser a última letra. Mas eu não posso colocar direto. Eu tenho que, para cada casa que eu mudo, eu tenho que verificar quantos anagramas são formados. Aí eu mudo mais uma casa, verifico quantos são formados e assim por diante. Então eu mudei ele mais uma casa. Então agora sobrou, como são 6 letras, aqui já tem 4, sobrou simplesmente 2 opções de troca. Então, como sobraram só 2 letras, eu posso colocar 2 aqui e aqui 1. E 2 vezes 1 são 2. Ok? Vamos então agora trocar ele mais uma vez de lugar. Agora eu vou trocar ele no lugar do R. Então vai ficar assim, ó. A, I, L, R, B. 1, 2, 3, 4, 5. Só falta uma letra. Que no caso é o S, eu só tenho uma letra, então aqui só tem uma possibilidade. Então aqui eu só consigo montar um único anagrama. Obrigatoriamente a última letra vai ter que ser o S. Eu não tenho outras alternativas, porque as outras letras já estão aqui antes. Bom, mas o B ainda não está no final. Ele disse que B tem que ser a última letra. Então agora eu vou trocar o B de lugar com o S. Então vai ficar assim, ó. A, I, L, R, S e B. Portanto, mais um anagrama. Eu só consigo formar um. Ok? Agora é só contar quantos anagramas nós conseguimos montar até chegar nessa posição. Então, 24 com 6, 30. 30 com 2, 32. 32 com 1, 33. 33 com 1, 34. Então, esse anagrama aqui, ele encontra na 34ª posição. Resposta, letra C. Ok? Então, para você aí que não compreendeu direito, o passo aqui é o seguinte. Primeira coisa que nós temos que fazer, como ele exigiu que os anagramas fossem montados em ordem alfabética, eu peguei a palavra Brasil e escrevi ela utilizando as letras na ordem alfabética. Então, o A, depois o B, o I, o L, o R e o S. Ok? Dessa forma. Depois, eu fui fazendo o cálculo individualmente, trocando o B de posição e verificando para cada posição que eu troco a quantidade de anagramas que eu consigo formar. Então, eu iniciei com AB, que é a primeira aqui, a sequencial. Tinha 4 possibilidades de permutação. Então, eu tinha 4 opções de escolha para aqui. Obviamente, 4, eu vou escolher uma, vai sobrar 3. Eu vou escolher uma, vai sobrar 2. Eu vou escolher uma, vai sobrar 1. E, como trata-se de um princípio multiplicativo, 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, 24. A e B. Agora, eu já troquei o B de lugar com o I. Então, me restou 3 possibilidades. Então, eu tenho 3, 2 e 1. Dá 6. Depois eu troquei o B com o L. Trocando o B com L, me sobrou só 2 alternativas. 2 vezes 1, 2. Depois o B com R, me sobrou uma única alternativa. E por último o B com S, que também é uma única alternativa. Aí é só contar, a gente chega na resposta final. Ok? Beleza, galera? Então vamos aí pro próximo exercício.